Galera, aqui quem fala é o Kaique Game. E aí galera, eu tô aqui mais com um vídeo pra vocês. Aqui com a nossa bateria. A gente vai estar tocando aqui uma passagem de som, certo galera? Não vai ter música, é certo? A gente vai botar só mesmo, só os toques, certo galera? E depois a gente vai conseguir emendar, certo, a sanfona também aí, pra ficar mais top. E é mais ou menos assim galera. Só no balançado da sanfona, menino. E vai, menino, e vai, menino, e vai, menino, e vai, menino.
Essa foi a passagem de som. Valeu, galera. Fui!